Você que procura mais qualidade, mais velocidade, mais vantagens, a Andernet Telecom tem tudo isso e muito mais. Suporte técnico de qualidade que somente um provedor homologado pode oferecer. Temos planos de 15 MB e 35 MB. Vem fazer parte da Andernet Telecom você também. Tá esperando o quê? Estamos prontos para conectar você ao mundo. Entre em contato conosco através do WhatsApp nos números 99497-5166 ou 98956-5055. Andernet Telecom. Mais velocidade, mais possibilidade. Sublimais, tudo que você precisa em um só lugar. Brinde personalizados. Já pensou personalizar seus presentes? Conheça nossos produtos. Sublimais, estampando ideias. Tudo o que você precisa em um só lugar. Loja no centro de São Caetano. O Instagram, loja.sublimais. WhatsApp, 98949-5588. 99460-6155. Sublimais. DJ Neto Mário, tudo o que você precisa em iluminação, som e projeção. WhatsApp 99273-4591. Garanta o melhor para o seu evento. DJ Neto Mário. DJ Neto Mário, agitando a galera. A Clínica Tamis Maíra conta com os mais diversos tipos de tratamento na área de saúde, estética e fisioterapia. Tratamentos esteticistas faciais e corporais, celulite, gordura localizada, flacidez, pós-operatório de cirurgias plásticas, criolipólise, depilação a laser, harmonização facial, botox, aplicação em microvasos, tratamento capilar, pilates, ozonioterapia, fisioterapia, psicologia, nutricionista, micropigmentação de sobrancelhas e lábios. Fica na Avenida Pedro Almeida do Nascimento, 139, próximo ao Fórum. Telefone WhatsApp 998358966. Clínica Tamis Maíra. Nordeste.
pela inocência. Essa mesa fatal, fragilidade. Descobri a cidade na natureza. Descobri a beleza dessa mulher. Descobri o que dá boniteza na beleza do homem que vier. E quando vier, eu. De Caruaru, meu filho. Esse é Jackson Santos. Eita, meu Deus do céu. Maravilha. Programa Quinho Ramalho, quanto mais distante, mais perto de você. Queremos agradecer a todos vocês que estão aí curtindo o nosso programa. Hoje, 2 de junho, hoje é o dia de São Marcelino. E hoje também é o aniversário do filho Lucas, encantado aí. São Lucas. São Lucas, né? mandar um cheirão para ele, está longe lá, Portugal. Mas está aqui também no meu coração. Que Deus te abençoe. Muita saúde e muita proteção. Te amo, Lucas Henrique. Feliz aniversário, meu amor. Gente, ó, nosso programa 2 de junho, aí nas vésperas de começar o São João, dia 4, agora depois da manhã, a abertura do São João com Elba Ramalho, Solange, com Cláudia Leite e a Orquestra de Pífanos, regida pelo maestro Mozar Vieira, tá? Uma grande equipe fazendo a abertura do maior e melhor São João do mundo. Então estamos aqui para esquentar, tá? Essa abertura aqui no programa do Ramalho, com Cacá Cantarelli, com Joana Angélica daqui a pouquinho. Então não sai ninguém daí e vamos forrosar com ela a Cigarrinha do Nordeste. Simbora, Quinho, grata pelo convite. Maravilha estar aqui de novo, viu, meu querido? Essa vai especial para meu leão lá em Recife, Lu Miranda, lá em São Paulo. Olha o piricá da Cigarrinha do Nordeste. Vem cá, meu nego, ai, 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 ai. Vem me fazer chamego, ai, ai, ai. Teu cheiro me enlouquece muito mais. Faz comigo, ai, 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 ai. Vamos misturar pouquinho, vai, ó. Vê no fim de tudo o que dá. Vamos misturar nossa emoção. Brincar de amar, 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 amar. E o que entra por dentro e não sai. O que mexe, remexe, ai. É o sangue que salta da veia. É o fogo do amor que incendeia. Vem cá, meu dedo. Ai, ui, ui, ai, ai, ai. Eu te faço ai, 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 ai. Tome mais, ui, ui, ui. Vem mais. Vem cá, meu dedo. Ai, ui, ui, ai, ai, ai. Vem cá, meu dedo. Ai, ui, ui, ai, ai, ai. Vem cá, meu dedo. Ai, ui, ui, ai, ai, ai. Cigarrinha do Nordeste. Olha o perigado. Vem cá, meu digo. Ai, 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 ai. Vem me fazer chamego. Ai, ui, ui. O teu cheiro me enlouquece muito mais. Faz comigo. Ai, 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 ai. Vamos misturar pouco e baião. Ver no fim de tudo o que é que dá. Vamos misturar nossa emoção. Brincar de amar, amar e amar, amar. E o que entra por dentro não sai. O que mexe, remexe, ai. É o sangue que salta da veia. O fogo do amor que incendeia. Vem cá, meu Deus. Ai, ui, ui, ai, ai, ai. Eu te faço ai. E aí, ai, tome mais um. Ui, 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 vem, vem mais. Vem cá, meu dingo. Ai, ui, ui, ai, ai, ai. Vem cá, meu dingo. Ai, ui, ui, ai, ai, ai. Vem cá, meu dingo. Ai, ui, ui, ai, ai, ai. Vem cá, meu dingo. Ai, ui, ui, ai, ai, ai. Vem cá, meu dingo. Ai, ui, ui.
maravilha. Mas não acabou não, hein? Simbora! Ui! Morena forzeira do cangaço suado, tô ficando arriado por você, meu bem. Com esse rebolado, seu corpinho fica mole. Nesse bolo, bolo e nesse vai e vem. O coração da gente chega lá, deixa. A gente só deseja passar bem. Com você, meu bem. Sim, sim, sim. Com você, meu bem. Sim, sim, sim. Quem foi esse inteligente que inventou forró? Fez a morena, levanta pó. É um artista e trabalha bem. E a morena forzeira de quem? Se tivesse posto, vai ganhando sim. Vá, sim, sim, sim. Vá, sim, sim, sim. Sim, sim, sim. Vou fazer tudo pra ganhar no sim. Sim, sim, sim. Sim. Vou fazer tudo pra ganhar no sim. Vá! Eita, essa bombeira arretada! Olha, pai, novinho, novinho demais, rapaz. É o triangueiro? Danos! Morena forzeira do cangaço lá, tô ficando arriado por você, meu bem. Com esse rebolado, seu corpinho fica mole. Nesse bolo, bolo, nesse pra item. Coração da gente chega lá, deixa. A gente só deseja passar, hein? Com você, ai, ui. Ai, sim, com você, meu bem. Sim, sim, sim. Que foi esse inteligente que gritou forró? Fez a morena, levanta a pó. É um artista e trabalha bem. E a morena forzeira de quem? Tivesse pães pra ganhar assim. Sim, sim, sim. Sim, sim, sim. Sim, sim, sim. Fazer tudo pra ganhar assim. Segura! Cadê aqui o? Sim. Vou fazer tudo pra ganhar o sim. Sim. Vou fazer tudo pra ganhar o sim. Ah! Esse que sim, gostou? Abertura do São João aqui, ó. Programa aqui, o Ramalho. De bullying, eu vou bullying com todinho agora. Eu vou bullying com Leonora Moreira, cantora lá de Caruaru. Vou bullying com Joana Angélica, Renilda, Edilene Lira. Vamos embora, meninas! Ui! Sim! Todo mundo lá do Bar da Lúcia, viu? Você pensa que chega de madrugada, decidiu que não quer nada, meu bem se enganou. Não adianta se deitar na rede, a minha sede você não matou. Por isso eu vou bulir, eu vou bulir. Fazer tudo pra você perder o sono, mentira, se abandona eu vou te sacudir. Eu vou lá dentro, pego uma viola, de repente faço um verso pra você sentir. Fica até amanhecer o dia, assistindo essa agonia, porque eu vou bulir. Eu vou bulir, sabe com quem? Mano velho, mano novo, mana baby lá do forró nativa. Vou bulir também com Chico Soares, Zerimondeso lá de Caruaru. Você pensa que chega de madrugada dizendo que não ganha nada, meu bem se enganou. Não adianta se deitar na rede, a minha sede você não matou. Por isso eu vou bulir, bulir com tudo. Fazer tudo pra você perder o sono, me tirar, se abandona, eu vou te sacudir. Vou lá dentro, pego uma viola, de repente faço um verso pra você sentir. Fica até amanhecer o dia, assistindo essa agonia, porque eu vou bulir. Vou bulir, bulir com tu, eu vou bulir, eu vou bulir, bulir com tu. Bulir com tu, eu vou bulir, bulir com tu, eu vou bulir. Eu vou bulir, bulir com tu, eu vou bulir, eu vou bulir. Bulir com tu, eu vou bulir, bulir com tu, eu vou bulir. Eu vou bulir, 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 com tu. Eu vou bulir, segura. Ixi, Maria.
família da nossa. Segura J. Rodrigues, segura Chagas, programa na Quebrada do Nordeste. Ixi Maria, ó praia, a sanfona me chamando. Quando o Vivi cantou, corri pra ver você. Atrás da serra o sol estava pra se esconder. Quando você partiu, eu não esqueço mais. Meu coração amor partiu atrás. Quando o Vivi cantou, corri pra ver você. Atrás da serra o sol estava pra se esconder. Quando você partiu, eu não esqueço mais. Meu coração amor partiu atrás. Viro com os olhos na ladeira quando vejo uma poeira. Penso logo que é você. Fico de orelha levantada para o lado da estrada que atravessa o Moçambique. Olha, já estou ruindo e a saudade é de simunha. Que agora eu vou dizer. Quando a janela me debruço, cantar eu sou luz galopado, mas a pepa. Viro com os olhos na ladeira. Penso logo que é você. Fico de orelha levantada para o lado da estrada que atravessa o Moçambique. Olha, já estou ruindo e a saudade é de simunha. Que agora eu vou dizer. Na janela me debruço, cantar eu sou luz, um galopado, mas a pé. Eita, pinicada reta! Ó, oh, só bombeira reta! A batida do meu coração, só bombeira! Bora aqui! Quando o Vivi cantou, corri pra ver você. Atrás da serra o sol estava pra se esconder. Quando você partiu, eu não esqueço mais. Meu coração, amor, partiu atrás. Quando o Vivi cantou, corri pra ver você. Atrás da serra o sol tava pra se esconder. Quando você partiu, eu não esqueço mais. Meu coração partiu atrás. Fico com os olhos na ladeira quando vejo uma poeira. Penso logo que é você. Fico de orelha levantada para o lado da estrada que atravessa o Moçambique. Olha, já estou ruindo e a saudade é testemunha do que agora eu vou dizer. Quando a janela me debruço, cantar eu sou luz do galopado, mas a pé. Fico com os olhos na ladeira quando vejo a poeira. Louca você. Fico de orelha levantada para o lado da estrada que atravessa o Moçambique. Olha, já estou ruindo e a saudade é testemunha do que agora eu vou dizer. Quando a janela me debruço, cantar eu sou luz do galopado, mas a pé. Vai! A cigarrinha do Nordeste. Ui, ui. Oh, maravilha, coisa boa. Eita, que maravilha. Programa aqui, o Ramalho, quanto mais distante, mais perto de você. E não sai daí não, hein? Se vai construir ou se vai reformar, Cláudio Construção é o seu lugar. Aqui você pode confiar. O material pra construir, Cláudio Construção tem. O material para reformar, Cláudio Construção tem. Cláudio Construção, entrega rápida e grátis. Condição de pagamento facilitada. Atendimento de qualidade. Precisou de material para sua obra? Cláudio Construção tem. Unidune, criança é tudo. Kit maternidade, linha bebê completa. Organização, Joãozinho e Nildinho. Unidune. Supermercado Talita, 29 anos. O maior sortimento da cidade. Em bebidas, massas, enlatados, produtos alimentícios, bolachas, biscoitos, material de higiene, perfumaria, limpeza em geral. Fraldas para adultos e crianças, ração, descartáveis, garrafas térmicas, copos, pratos e travessas de vidro. Bomboniere, doces e salgados. Frutas, verduras, ovos e frigorífico, com qualidade. Supermercado Talita fica na rua José Ramos. Organização, a Dilma e Teta Pacheco. Temos também o correspondente Caixa aqui. Recebimento de boletos, saques, depósitos. Fone 3736-1017.
Pousada BR 232. Apartamentos confortáveis, TV, ar-condicionado, Wi-Fi, com opção de café da manhã em sua reserva. Fone 994640540. Pousada BR 232, ao lado de Luciano Churrascaria. Óticas Clara Visão. Armações a partir de R$ 59,90 e lentes a partir de R$ 98,00. Facilitamos seu pagamento no cartão ou pelo crediário Torres, em 6 vezes sem juros. Óculos solar a partir de R$ 99,90. Fone 994050454. Organização Klebiane e Glauber Ramos. Óticas Clara Visão. Panificadora Bom Jesus. Pães, bolachas, bolos, tortas, salgados, diversos tipos de lanches, variados sucos. Uma deliciosa sopa no final da tarde. Cuscuz recheado e sanduíches. O melhor pão da cidade você encontra na Panificadora Bom Jesus, aqui no centro da cidade. Em frente à Movelaria Santo Antônio. Organização Claudinho, Daiane, Cláudio da Padaria e Arineide. WhatsApp 99969-6614. Panificadora Bom Jesus. La Maiara Baby. Grandes marcas, grandes promoções. Convido a todos vocês para vir nos prestigiar, vir conferir nossas promoções. E graças a Deus, tem muita variedade. Não só tem Maiara, como tem multimarcas aqui em São Caetano. E tô com preço bom. Muitas promoções. Muitos produtos de qualidade e é uma honra receber todos os seus cantanenses aqui no meu estabelecimento da Maiara Baby. Venha, venha aqui, venha conferir nossos preços, nossas qualidades aqui da Maiara Baby. 10% no cartão, 20% à vista. Faça-nos uma visita na Avenida Luiz Coimbra, aqui em São Caetano. Filiais, Toritama, Caruaru e Santa Cruz do Capibaribe. Organização, Fátima e Lula. Auto VIP Associação, agora bem mais perto de você que mora em São Caetano. Avenida 7 de Setembro, número 28. Auto VIP Associação, proteção veicular certa para você. Facilidade, comodidade e tecnologia para te deixar muito mais tranquilo quando o assunto é estar protegido. Para ser um associado é só ligar 3736-2978 em São Caetano. 3742-1440 em Cachoeirinha. Auto VIP Associação. Almeida e Ramos Odontologia. Temos o melhor para a sua saúde bucal. Procedimentos estéticos, botox, preenchimentos, lábios, rugas e etc. Venha manter o seu sorriso bonito e saudável. Restaurações, cirurgias, clareamento, próteses, tratamento de canal. Valorize o seu sorriso. Confiança, segurança e conforto te esperam aqui. Na Almeida e Ramos Odontologia. Venha conferir. Almeida e Ramos Odontologia, Praça Josué Gomes, ao lado do Banco do Brasil, em São Caetano. Fone 99375-9550. Marque a sua consulta. Somos Almeida e Ramos Odontologia. JL Camisaria Jeans. Fabricados com rigoroso controle de qualidade e tecidos de primeira linha. Padrão masculino, feminino e infantil. Locais de vendas, Moda Center Santa Cruz. Caruaru, na Feira da Fundac. Conforto e elegância, JL Camisaria Jeans. Fone 99327-9907. 99154-0763. Falar com Alexandre ou Cid Cleia. JL Camisaria. Farmácia São Caetano, a pioneira da cidade, desde 1945, cuidando da nossa saúde. Genéricos, similares, éticos e medicamentos em geral. Atendemos também pela farmácia popular, colesterol, diabetes, pressão e asma,
todos gratuito. Uma variedade em perfumaria, cosméticos, protetor solar, fraldas para crianças e adultos. Entrega a domicílio e aceitamos todos os cartões. Farmácia São Caetano fica na Rua Olindino Santino, no coração da cidade. Organização Gilvan Marquim. Farmácia Bom Jesus, sempre trabalhando para atender melhor o seu cliente. Medicamentos éticos e genéricos, perfumaria, fraldas, adulto e infantil, oferecemos o melhor atendimento para a sua família. Aferição de pressão e teste glicêmico capilar. Você é muito importante para nós. Farmácia Bom Jesus, ao lado da Movelaria Santo Antônio. Fone 3736-1225. Organização Marta Lira e Filhas. Luciano Churrascaria e Lanchonete, 10 anos servindo os melhores pratos. Self-service sem balança e o melhor rodízio da região. Café da manhã, almoço, janta e lanches diversos. Temos também lojas de conveniência. Qualidade e bom atendimento você encontra em Luciano Churrascaria e Lanchonete. BR-232, em São Caetano, em frente ao posto de Rogério Cavalcante. Fone 3736-1434. Organização Luciano e Rose Márcio. E Cacá cantar ele. Vamos embora fazer? Mês de junho, chega aí o mês dos apaixonados, viu, Bilo? O mês dos enamorados. E essa música é de Arlindo Moita e Cacá Cantarelli. Vamos sonegar, vamos. Ui. Chega, menino. Cacá. Cheguei. Quando eu te vi. Sim. A primeira vez. Me diz, vai. Me admirei. Jura? Cacá. Uhum. Da pele morena. Sim. Tu é mais cheirosa. Do quê? Do que a Azucena. Cacá. Oi, morzão. Quando eu te vi. Sim. A primeira vez. Lhe admirei. E eu gostei, viu? Cacá. Uhum. Da pele morena. Sim. Tu é mais cheirosa. Já sei. Do que a Azucena. Cacá, não dá pra esquecer você. Os seus carinhos me dão mais prazer. Beijo colado, corpo entrelaçado. Você gruda de mim, sinto o cheiro de você. Amor, também não esqueço você. Ouvir os seus sussurros faz me estremecer. E olhar meu corpo te deixa assanhado. A gente fica assim até o dia amanhecer. Sim, vó. Sem ter você, como é que eu vou viver nesse mundo de Deus? Eu nem nasci. Você é meu amor sou eu. Verdade. Não vou deixar que a distância me separe, não. E eu sem você, como é que eu vou viver nesse mundão de Deus? Você é meu amor e seu amor sou eu. Perdeu quem pensou que isso fosse ilusão. Ah, o passinho! Lembra do passinho, Guinho? Lembro. Ui! Chamega! Ô, chamego bom! Danos! Agora, morção! Cacá, cheguei. Quando eu te vi. Sim. A primeira vez. Me diz, vai. Te admirei. Oh, coisa boa. Cacá. Da pele morena. Sim. Tu é mais cheirosa. Já sei. Do que a Azucena. Cacá. Ui. Quando eu te vi. Sim. A primeira vez. Me diz, vai. Te admirei. Eu gostei, viu? Cacá. Uhum. Da pele morena. Tu é mais cheirosa. Do quê? Do que a Azucena. Cacá, não dá pra esquecer você. Os seus carinhos me dão mais prazer. Beijo colado, corpo entrelaçado. Você grudado em mim, sinto o cheiro de você. Amor, também não esqueço você.
você. Ouvir os seus sussurros faz me estremecer. E olhar meu corpo te deixa assanhado. A gente fica assim até o dia amanhecer. Sem ter você, como é que eu vou viver esse mundão de Deus? Você é meu amor e seu amor sou eu. Não vou deixar que a distância nos separe, não. Sem você, como é que eu vou viver esse mundão de Deus? Você é meu amor e seu amor sou eu. Perdeu quem pensou que isso fosse ilusão. Ui! Opa, sim, moção! Danas! Segura a Jane, seu pai de Caruaru. Eu gosto dessa música, viu? Se for a Cris, vida com a peste. Olha que chamego gostoso. Ui! Se for a Jackson. Vai ser assim, viu? São João de Caruaru. E aqui é o São João de Quil Ramalho. Compositora Rosa e Santana. Vamos embora, minha filha. Chama me Rosa e Santana tá aqui no Brasil, viu? Vai assistir o show da Cigarrinha do Nordeste. Se você não quer mais me dizer que eu sou seu bem querer e acreditar em mim não vai ser tão ruim. É só dizer que sim, porque eu só quero amar você. Oh meu Deus. Só no miudinho eu danço aqui nesse forró. Ele fez sorrir pra mim e agora eu só quero é ter você. Chega mais pra perto e segura a minha mão. Tá batendo um coração que se sente tão feliz quando te vê. Vai! A Cigarrinha do Nordeste. Ui! Agora Diego Zé Bombeiro lá no Japão. Quer mais me dizer que eu sou o seu bem querer e acreditar em mim não vai ser tão ruim. É só dizer que sim, porque eu só quero amar você. Só no miudinho eu danço aqui nesse forró. Ele fez sorrir pra mim e agora eu só quero é ter você. Chega mais pra perto e segura minha mão. Tá batendo o coração que se sente tão feliz quando te vê. E só no miudinho eu danço aqui nesse forró. Ele fez sorrir pra mim e agora eu só quero é ter você. Chega mais pra perto e segura minha mão. Tá batendo o coração que se sente tão feliz quando te vê. Ah! Cheiro, meu bebezão, Juan Felipe, meu filho que eu amo tanto. Recife. Simbora, Evandir Pedrosa, ao sul do forró. Toca a Cigarrinha do Nordeste. Cheiro, Paulo Roberto, Blog da Felicidade. Vamos embora, mais uma da compositora Rose Santana. Nosso eterno vaqueiro, parceria com a Cigarrinha do Nordeste. Forrozão das antigas. Alô, Jackson. Esse é o mestre. Eita, esse Zé Bombeiro é retado, viu? Olha pra isso. Bora o Hélio, ó o triangueiro. Bora, Naldo. Vem, meu vaqueiro apaixonado. Eu quero o seu amor e seu corpo suado, eu vou cavar. Eita, vaqueiro danado. Aonde você for, quando é festa de vaquezada, eu corro pra te telefonar. Dá uma saudade danada e eu sinto uma vontade de te encontrar. Meu peão é o meu eterno vaqueiro. Essa canção pra você, fiz pra te dizer o quanto eu sou. Eu sou a
apaixonada por você. Quem dera assim todo dia, eita que energia, só nós dois a galopar. Oh, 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 me faz feliz todo dia, eita que energia, viva quero bem me amar. Oh, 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 me faz feliz todo dia, essa tua alegria faz meu mundo revirar. Vem descendo, abre a cortina de madeira. Vejo na arquibancada minha morena pra minha sorrir. Eu montado no cavalo, na arena e pensando o destino que vou seguir. Eu sentado sem roupa, eu vendo ela sem roupa, beijando a minha boca e cantando pra mim assim. Vem meu eterno vaqueiro, essa canção é pra você, fiz pra te dizer eu sou apaixonada por você. Quem dera assim todo dia, essa sua energia, só nós dois a galopar. Oh, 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 me faz feliz todo dia, essa tua alegria faz meu mundo revirar. Oh, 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 me faz feliz todo dia, essa tua energia, vem vaqueiro, vem me amar. Bora! Irani, lá de São Paulo, pede essa música todos os dias na rádio. Programa Forró do Velho com Chico Soares. Simbora, Lúcia Maria! Nega Medeiros, Maria de Fátima. Ui! Cheiro da Cacá Cantarelli. Grata pelo carinho de todos vocês. Moça Santana. Quer mais? Eu Vamos, tenho. Faz mais um e depois a gente convida a Joana Angélica pra gente fazer o programa. Opa! É Cacá Cantarelli, ao vivo pra vocês. Eita, esse é nosso querido compositor, Roberto Vitor. Grata pelo presente, viu, meu querido? Roberto Vitor, do Recife. Pensa aquele shot gostoso. É, são canções que estão lá no segundo CD da Cigarrinha do Nordeste, que a gente ia lançar. Aí veio a pandemia, mas já está... Voltando, graças a Deus. Em breve lançamento aqui no programa do Kim Romário. Isso, vai, primeiro irmão. Boa sorte pra você. Nossa, bora, Jackson, meu maestro. Outra vez. O teu amor acendeu minha fogueira, a paixão mais verdadeira dentro do meu coração. O sabiá que vivia tão calado, hoje canta apaixonada, assobiando essa canção. E a minha cama, que antes estava tão vazia, hoje tem a alegria dos teus beijos, o sabor. Se estou contigo, estou sorrindo tão à toa. Ai meu Deus, que coisa boa encontrar o teu amor. Vem cá, meu nego, me dar prazer. Passando com jeitinho, me afogando de carinho, eu preciso de você. O tempo passa e essa paixão não tem dia nem tem hora, cada vez aumenta e mora dentro do meu coração. Ah! Oh, coisa boa! Simbora, Nildo Barbosa, Rádio Nova Diamantina, Bahia. Cavalcante, Rádio Cultura, Caruaru, Coronel Cornélio. O teu amor acendeu minha fogueira, a paixão mais verdadeira dentro do meu coração. O sabiá que vivia tão calado, hoje canta apaixonada, assobiando essa canção. E a minha cama, que antes estava tão vazia, hoje tem a alegria dos teus beijos, o sabor. Se sou contigo, estou sorrindo tão à toa. Ai meu Deus, que coisa boa encontrar o teu amor. Vem cá, meu nego, me dar prazer. Me abraçando com jeitinho, me afogando de carinho, eu preciso de você. O tempo passa e
paixão. Não tem dia nem tem hora, cada vez aumenta e mora dentro do meu coração. Vem cá, meu nego, me dá prazer. Me abraçando com jeitinho, me afogando de carinho, eu preciso de você. O tempo passa e essa paixão não tem dia nem tem hora, cada vez aumenta e mora dentro do meu coração. Cheiro pra todos os artistas, cantores, cantoras que apoiam o trabalho da Cigarrinha Nordeste. Cheiro Caju e Castanha, gravou uma música linda comigo. Simbora, João Lacerda, tamo juntos. Evandro Pedrosa, o som do forró. Eita, que maravilha! Programa de maio. Quanto mais distante, mais perto de você. Enquanto aqui, eu quero agradecer ao meu amigo Naldinho, que mais uma vez com a gente aqui essas duas semanas. Muito obrigado. Jackson Silva, muito obrigado, viu? Jackson Santos. Que Deus vai tocar muito no São João, não vai? Ah, Maria, com Cacá e com Joana, pelo tá, amor. Tem pouco Jackson. Mas esqueci de para o meu compositor também, uma música recente, ainda não está ensaiado, por isso que a gente não fez hoje. Uhum. Cheirão, meu mano, Dinho Vidal, de Olinda, também me presenteou com uma música linda, viu? Forrozão das Antigas. Você vai gostar. Com certeza. É o nome da música também. Quero agradecer ao Wellington aqui na Zabum. Muito obrigado, Wellington, mais uma vez. Ele que faz parte da orquestra, tá? Lá de Caruaru, né? A orquestra de Tiffany, que está sempre fazendo sucesso. Obrigado, Jacques. Obrigado, Naldinho. Obrigado, o início, o meio e o fim. É. Lindos, obrigada, viu, gente, pelo obrigado, carinho aí. Gilson, obrigado, Cacá. Joana Angélica, te convido para vir para cá, para você cantar aqui com o Cacá, para a gente encerrar. Nossa maestra, Joana Angélica. Eita, que mês de junho é só alegria. Eita, mês eita, mês gostoso. É uma delícia, um cardápio musical maravilhoso. E vamos embora. Ok, ok. Eu quero dizer ao Quinho e ao pessoal que nos assistir, né, que estou lançando o meu 16º CD. Graças a Deus, cheguei na idade que estou, mas ainda vou chegar a 25 CDs. Né? Com certeza. Enquanto a vida é a esperança. E tem muita vida pela não? frente ainda, Jonas Helica. É isso aí. Bora. Graças a Deus. Estamos aqui para contar a história do forró, né? Isso. Cacá, pela primeira vez, graças a Deus. Prazer em cantar com você, verdade, viu? Para mim é uma honra, nossa rainha. Vamos embora, vamos bater as palminhas. Simbora! Ontem eu sonhei que estava em Moscou, dançando pagode. Na boate Corsacor. Ontem eu sonhei que estava em Moscou, dançando um pagode russo na boate Corsacor. Vai-se até um frevo, naquele pai mas não vai. Vai-se até um frevo, naquele cai mas não cai. Vai-se até um frevo, naquele vai não vai. Vai-se até um frevo, naquele cai não cai. Corsacor, Corsacor, dança agora. A dança do Corsacor, não fica Corsacor fora. Entra Cacá, Cacá, dança agora. Na dança da Cacá, não fica Corsacor fora. Hey! Olha aqui! E a quadrilha! Ui! É Joana Retada, pista forrozeira, nossa maestra. Ontem eu sonhei que estava em Moscou, dançando pagode russo na boate Corsacor. Ontem eu sonhei que estava em Moscou, dançando pagode russo na boate Corsacor. Parecia até um frevo, naquele vai e não vai. Mas parecia até um frevo, naquele cai e não cai. E parecia até um frevo, naquele cai mas não cai. Parecia até um frevo, naquele cai mas não cai. Entra Corsacor, Corsacor, dança agora. Na dança do Corsacor, não fica Corsacor fora. Fica Corsacor, Corsacor, dança agora. A dança do Corsacor, não fica Corsacor fora. Hey! Hey! E bora aqui o Ramai! Viva São João! Viva! Ontem eu
eu sonhei que estava em Moscou, dançando pagode russo na boate Corsakov. Eu também sonhei que estava em Moscou, dançando pagode russo na boate Corsakov. Parecia até um frevo naquele vai não vai. Mas parecia até um frevo naquele cai mas não cai. Parecia até um frevo naquele vai não vai. E parecia até um frevo naquele cai mas não cai. Vem cá, Joana, Corsakov dança agora na dança do Corsakov, não fica Corsakov fora. Vem cá, Joana, Joana dança agora na dança do Corsakov, não fica Corsakov fora. Hey! TV, sua produtora digital.